Olá pessoal, tudo bem? Vamos iniciar mais uma aula aqui na TV do Conselho, com muito amor e carinho, de forma didática, objetiva, para ajudar você, para que você tenha sucesso na sua carreira, que é o que eu quero, que eu desejo para você: sucesso, paz, saúde, faça o bem sempre, tá bom? Vamos iniciar um assunto muito importante, que é um assunto objeto de muita polêmica. E falo mais: muita gente falando bobagem sobre esse assunto, a forma originária de propriedade. O YouTube virou uma grande ferramenta. Professor, está pesquisando como construir uma piscina e como arrumar um chuveiro. Então a gente acha tudo no YouTube, né? Tudo, tudo. Então é uma grande ferramenta para que possamos aprender. Mas o YouTube está muito poluído. Tem muita informação errada, absurda. O YouTube é algo interessante porque levou assim conhecimento e também deu a oportunidade de todo mundo se expressar no YouTube e ensinar. Mas ensinar errado, eu vou te falar, hein? Não, não tá certo, né? Vamos lá, vamos bater um papo e ensinar de forma correta, conforme a prática, conforme a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, do Supremo, com muito amor e carinho, tá bom? Hoje você vai descobrir aqui na nossa aula que tem até ação nova aí, ação que é antiga, porém reconhecida agora pelo Superior Tribunal de Justiça, tá? Tá aparecendo para você as minhas redes sociais, o meu Instagram é julio.professor.sanches. O meu e-mail é julio.professor.direito@gmail.com e o WhatsApp é o 11 97685 3891. 97685 3891, tá? Professor que ministra aula, cursos e advoga no Brasil todo com muito amor e carinho, ajudando advogados e corretores. Vamos lá, vamos tratar aqui com base nos meus livros. Esse aqui é o Direito Imobiliário de Sucesso, Advogado Imobiliário de Sucesso. Esse livro, quem não tem, Ajudiação, estamos já na segunda edição. Se você tiver interesse, entre em contato aqui com a Sara, tá? Com a Ana. Esse aqui é o Manual de Prática de Direito Imobiliário, da Quartier. Muito bacana, muito legal esse livro. Quem tem sabe o que eu estou falando, a qualidade desse livro, a prática. E aqui a minha doutrina, né? Direito Imobiliário de AZ, da editora Mizuno, tá bom? Quero convidar a todos também a fazer a minha pós-graduação, professor que faz a coordenação de 27 pós-graduações hoje, mas quero convidar você, vai aparecer para você, entrar lá no site www.portaleso.com.br. ESO quer dizer Escola Superior Universitária. Portaleso, ESU.com.br. A pós-graduação que eu estou indicando é online, 100% online. E o valor é R$ 1.900. A faculdade fez esse valor para ajudar os alunos, corretores, advogados que querem ter conhecimento prático. É online, tem plantão de dúvida uma vez por mês comigo, tá bom? Então não vai perder essa oportunidade. Nós tratamos de direito imobiliário de A a Z. Agora sim, iniciando nossos assuntos aqui, nós vamos falar sobre o usucapião. Quero conversar com você, primeiro momento, quem tem direito a fazer o usucapião? A resposta é quem tem os requisitos, os pressupostos. Para fazer o usucapião, você tem que ter três pressupostos no mínimo. Então vamos lá, anota aí. Posse. Segundo requisito, mansi pacífica. E terceiro requisito, animus domini. Animus domini. Esse tema cai muito em exame da OAB, cai muito em concurso público, mas ele é prático, né, gente? Ele é prático. Quando nós falamos aqui dos pressupostos do usucapião, a posse, eu quero lembrar a você que a posse para o usucapião pode ser direta. Eu moro lá, eu tenho um comércio lá no local, eu uso para meios rurais ou agronegócio, ou eu também posso emprestar, alugar. Então, professor, eu aluguei o meu imóvel, posso fazer o usucapião mesmo alugado? Pode sim. A posse tem várias classificações. E fazer o usucapião, eu preciso ter posse. A lei não fala que tipo de posse. Então nós temos uma abertura em relação ao conceito posse para efeito de usucapião, tá? Não só para defeito de usucapião, mas também para efeitos de ações possessórias. Quando eu falo de usucapião, então a posse pode ser direta. Eu moro no local, eu tenho comércio no local, eu planto no local, eu tenho criações no local, pratico agronegócio no local, ou eu posso ter a posse indireta. Eu alugo, eu empresto. No meu livro, Direito Imobiliário de AZ, eu falo, acho que é um dos poucos livros no Brasil que fala da posse alternada, né? A posse alternada é o conceito mais atualizado de posse do Brasil. O que é a posse alternada? Eu tomo conta. Eu não moro no local de forma direta, então, portanto, eu não tenho a posse direta. Eu não empresto, não alugo, não tenho um contrato de comodato, não tenho um contrato de locação, uma relação locatícia determinada pela Lei 8.245 de 91. Mas eu tomo conta. Eu coloco um cadeado, eu mando podar uma árvore, eu limpo, corto a grama, vou varrer a calçada,
Pago água, pago luz, eu tomo conta. A posse alternada é tomar conta. Anota aí, conceito novo do Supremo, hein? Posse alternada, tomar conta. Quando eu tomo conta, eu tenho a posse alternada, tá? E a posse alternada seria a última posse aproveitável para uso capião, tá bom? Então, conceito interessante. Além desses conceitos, né, desses pressupostos, desses requisitos de uso capião, desses três, é importante lembrar também que nós temos outros, né? Não são próprios previstos em lei, em artigos, mas são requisitos que o judiciário, conforme jurisprudência e doutrina, tem exigido também. Posse exclusiva, cumprir a função social da propriedade, então também é importante aí, tá bom? Volto na posse aqui, então você já sabe algo a mais. A posse, você não precisa ter a posse direta, isso é uma lenda. Quero lembrar também que eu não preciso ter 5, 10, 15 anos de posse. Depende. Depende porque eu posso usar a posse complementar. A partir de 2018, o Superior Tribunal de Justiça aceita a complementação de posse. O que, que é isso, professor Júlio? Traduz, vou traduzir. É, na verdade, a ação de usucapião, se demorar 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos, esse período, esse lapso temporal, será somado, contabilizado para efeitos de posse. Isso é sensacional. Então vamos dizer que você tenha 5 anos de posse e a ação de usucapião que você fez demorou mais 5. Pronto, você tem 10 anos, cumpriu o requisito, você ganha a ação de usucapião. Tá? Então isso é importante. A soma de posse no decorrer da ação. Professor, eu não acho isso, acha tudo. O que o professor fala é verdade, né? Com muita propriedade aqui. Eu falo que eu não estou aqui para brincar com a vida de ninguém, a gente está aqui para falar a verdade. Se você digitar no Google, soma de posse, posse complementar no decorrer do processo, você vai ver que o professor está falando é verdade. Inclusive, quem decidiu isso foi a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça. Nós estamos aqui para falar a verdade de forma atualizada, tá? Outro ponto que eu queria falar com você é a soma de posse. No Brasil é possível comprar a posse, vender a posse, receber a posse de herança, e eu vou somar a posse daquele que eu comprei, a posse dos meus pais, isso tem nome, o conceito é chamado de soma de posse, tá? O Código Civil autoriza isso, ok? Então, ponto importante também. Agora sim, sabendo os pressupostos, os capião, os requisitos, eu quero aprofundar o assunto. Quero bater um papo com você. E quero dizer que a posse, então, pode ser direta, indireta ou alternada, correto? Então fique atento. Posso somar a posse, posso contabilizar a posse no decorrer da ação. Tema importantíssimo. Como que eu provo a posse? Provas documentais, em sentido estrito, ou seja, foto, papel, contas de consumo, água, luz, IPTU, e também pericial. Prova pericial também consegue constatar a posse. Inspeção judicial do juiz. Ata notarial. Essas quatro provas, esses quatro conceitos de prova aqui são provas documentais, tá? Então, documental em sentido estrito, contas de consumo, tudo que é palpável, que eu consiga pegar. Inspeção judicial, posso pedir no usucapião. Perícia, o perito, o topógrafo, que vai fazer a topografia, ele também vai verificar se tem posse ou não. Eu falo que o perito é o fofoqueiro para o juiz, nesse caso, no bom sentido. E também a ata notarial, que é reconhecida como prova, ok? Legal? Acabou, professor? Não. Quando o advogado ou advogada entende que não está bacana, não está legal, as provas não estão convencendo, o ideal é pedir uma audiência de instrução e julgamento para apresentação de provas orais, né? Testemunhas e depoimento pessoal, tá bom? Tá vendo como esse assunto uso capião é complexo? Por isso, gente, eu sempre bato na mesma tecla. Quem faz tudo não faz nada. Não dá para atuar em todas as áreas. Ah, eu atuo na área do previdenciário, eu atuo no trabalhista, no criminal, eu também faço imobiliário, o cível, né? Vai fazer besteira. Porque é muita informação. Assim como tem aqui no direito imobiliário, no direito civil, também tem no direito trabalhista, também tem no direito previdenciário, no direito penal. Nós estamos vivendo um momento que o cliente não é mais bobo, né, gente? E não adianta falar que é especialista. O cliente vai, digita seu nome no site do TJ, ele vê que você só tem uma ação, duas, três gatos pingados sobre aquele assunto. Então não dá para enganar ninguém, né? Eu falo que existem os falsos profetas, então aí. O golpe tá aí, quer quem quer. Então, hoje todo mundo dá curso de regularização de imóveis, né? Teve um aumento. Só que você vai ver, o sujeito fez duas ações na vida do usucapião. Respeitando, sim, todo mundo tem o direito, né? O problema não é esse, eu apoio. Professor, quantas pessoas eu ajudei a iniciar na docência e vou continuar ajudando. Mas o problema é a pessoa querer ensinar algo que ela não domina. Ela fez três ações, ela já acha que é profissional, precisa tomar cuidado com isso. É um assunto muito complexo, por isso quem faz tudo não faz nada. Atenção aqui, olha só. Então agora você já sabe quais são os pressupostos do usucapião e eu quero bater um papo com você
também já falamos das provas, né, do uso capião, pode ser provas documentais e provas orais. Agora eu quero falar com você em relação aos procedimentos. Procedimentos, nós temos três. Três procedimentos. E tem um vício de informação aí que eu quero explicar para você. Volta um pouquinho. Então, a posse você já sabe como provar. A posse mansa pacífica é provada através da certidão de distribuidor cível, para verificar que ninguém processou ninguém, ok? Nem o titular de domínio atual e nem o autor da ação de usucapião. E o animus domini eu provo com a vontade de ser dono, declarações, depoimento pessoal, tá? Ok, agora sim o assunto está completo. Agora vamos caminhar. Procedimentos de usucapião. Nós aprendemos errado, tá? Na graduação, na internet, no YouTube, o que tem de vídeo errado, com informações equivocadas. Nós temos três procedimentos de usucapião. O primeiro procedimento é o judicial. Nós temos que respeitar todos os requisitos da petição inicial, artigo 319, é o primeiro procedimento. O segundo procedimento é o extrajudicial, no cartório. E o terceiro procedimento é o administrativo ou administrativa. Tem muita gente falando que administrativa e usucapião extrajudicial é a mesma coisa. Não é não, tá, gente? Inclusive, lá no começo, existia um entendimento que sim. Então, eu estou retificando aqui conforme a prática. Tem até uma aula minha, antiga, que a gente fala, né? Inclusive esclarece que é um procedimento em conjunto, mas não é não. Hoje ficou pacificado que não. Então, para você entender, olha só. O usucapião extrajudicial é um usucapião, é uma alternativa que nós temos. E eu faço esse usucapião no cartório. Qual cartório? Tabelião de notas, tá? O tabelião de notas que vai lavrar a escritura pública de usucapião, é uma escritura pública de constatação. Eu vou fazer essa escritura pública para cumprir um requisito do provimento 65, um requisito da Lei 13.105/2015, né, o artigo 216-A da Lei de Registros Públicos, que é a Lei 6.015/73. Então eu tenho que fazer a ata notarial obrigatória, tem que ter a presença do advogado. Então veja, a presença do advogado no usucapião é obrigatória, tanto no procedimento judicial como no procedimento extrajudicial. Feita essa ata, assinada pelo advogado, conferida pelo advogado, então obrigatoriamente tem que ter a presença do advogado, eu levo essa ata notarial com os demais documentos e vou fazer um requerimento no cartório de imóveis para registrar. Lindo na teoria, na prática não podemos dizer que esse usucapião pegou. Nós temos muitos municípios que o tabelião, o registrador, uma verdadeira conexão fazem, muitos municípios, mas pelo tamanho do Brasil é muito pouco. Muitos tabeliões não fazem, e cá entre nós, o professor que é coordenador de 27 pós-graduações, tem muitos alunos tabeliões, escreventes, registradores, e todos falam a mesma coisa. O professor dá muitas palestras nas ANOREGs no Brasil, né? Nas comissões de direito imobiliário, no CRECE. E é o que eu sempre falo, o que os alunos me levam de informação, que o usucapião extrajudicial é muito mal pago, mal remunerado. Os emolumentos não representam a grande responsabilidade do tabelião, do registrador. Por isso tem muito tabelião que não faz, não facilita, pelo menos, e muito registrador que não registra, tá? Porque é uma grande responsabilidade, uma baixa remuneração, segundo a classe, ok? E eu concordo, né? Porque realmente a responsabilidade é muito grande. Então vamos tomar muito cuidado com isso, porque hoje em mundo de YouTube, em mundo de Instagram, né? É cursinho para lá, advocacia extrajudicial, mundo, não pise no fórum, mas não é bem assim. O usucapião extrajudicial, se você realmente tem litígio, já não dá para usar. Aí uma vez eu vi um vídeo, uma pessoa falando assim, mas isso é muito simples. Converse com o tabelião, que ele vai marcar uma reunião, uma sessão de conciliação. Gente, se o tabelião não tem tempo para nada, já é muito mal remunerado no usucapião, ele ainda vai marcar uma sessão de conciliação, só se for uma cidade interior. Que realmente o sujeito trabalha para o hobby, né? Ele é escrevente e ao mesmo tempo ele é fazendeiro. Então, isso realmente ele só trabalha no cartório para o hobby. Mas não é a vida, não é assim, né? Não é assim. Acho muito difícil o cartório ficar marcando sessão de conciliação para tentar fazer o usucapião. E se não deu certo? Ele vai perder aquele tempo? Uma sessão de conciliação não tem hora para acabar. Pode ser meia hora, pode ser 2 horas de conversa, de briga, né? Então, não é bem assim, não, né? A prática é tão diferente da teoria, né, gente? Então, a gente escuta cada coisa sem lógica. Olha só, então é um usucapião, sim, um procedimento, é uma carta que nós temos na nossa manga e temos que tentar, temos que verificar. Professor, sou advogado, sou advogada, sou corretor, sou corretora, sou parte.
Você vai verificar se é caso de você fazer extrajudicial no cartório, se o cartório faz, o tabelião, se o registrador também tem bons olhos em relação a isso. O que não pode é, na cara da coragem, igual muito advogado faz, pega a documentação, né? Vou usar o exemplo dos meus livros. Pega a documentação e fala: tá aqui, o filho é seu, cartorário. Isso não é advocacia extrajudicial, isso é se livrar do processo e enganar o cliente, enrolar o cliente, né, gente? Aí o cartorário fica com aqueles documentos, 6 meses, depois o cartorário fala: olha, não vou lavrar a escritura, porque por algum motivo, e são vários, né? Ou o registrador não registra. Aí vem aquele discurso: não, mas não é perdido. O que você gastou aqui no cartório para fazer a escritura pública, você usa no usucapião judicial. Ah, brincadeira, né? Você perdeu é 6 meses da tua vida, e 6 meses talvez seu usucapião estava na fase final. Então a gente precisa tomar cuidado, tá? Hoje em dia o cliente não é bobo, ninguém é bobo, né, gente? Com o YouTube a gente tem noção de tudo. Então não dá para contar uma história dessa da carochinha e achar que enganou o cliente, tá? Então sempre transparência e honestidade, hein, gente? Na corretagem, na advocacia, vamos ser honestos. Eu sempre falo, às vezes o cliente não fica feliz porque perdeu a ação, porque o negócio, transação imobiliária deu errado, não fica feliz com o corretor, com a corretora, com a imobiliária. Mas isso acontece, né? E é claro que muitas vezes quando a gente não tem a decisão positiva do que a gente quer, a gente não fica satisfeito. Mas, acima de tudo, transparência e honestidade, né? Vamos lá. Então, o procedimento no cartório, ele funciona assim. É feita uma escritura pública. Essa escritura pública eu vou pegar e vou registrar no cartório de imóveis. O usucapião, tanto a forma judicial, extrajudicial ou administrativa, que equipara-se à REURB, a forma administrativa, eu estou fazendo uma regularização equiparada à REURB, às REURBs, né? Eu faço um requerimento na prefeitura, a prefeitura entrega documentos, a comissão de regularização fundiária. Se der ok, vai ser expedida uma certidão de regularização fundiária. E aí, o ideal, no mundo ideal, eu conseguiria registrar isso aqui no cartório de imóveis. No mundo verdadeiro, no mundo. No mundo ideal é uma coisa, no mundo verdadeiro é outra. Na prática, os cartórios não têm feito o registro por diversos vícios, por diversos fundamentos, e aí caberá você fazer também o usucapião. O Brasil é muito grande, né, gente? E o sistema não é integrado, cartório com prefeitura. É possível você ter um imóvel irregular no cartório e regularizar na prefeitura, e vice-versa, tanto no âmbito rural como urbano. Então é uma realidade. Olha só, então o usucapião extrajudicial, quero lembrar você que ele é fundamentado então no artigo 216-A da Lei de Registros Públicos, a Lei 6.573, e também, de certa forma, no Código Civil, que regulamentou Lei 13.105-2015. Mas o provimento 65 foi o que deu um empurrão nesse usucapião, né? O provimento 65, ele, de fato, tirou algumas dúvidas dos operadores do direito, da classe que opera o usucapião extrajudicial. Então, um grande passo aí foi o provimento 65. Quero lembrar também que a usucapião extrajudicial foi regulamentada também pela Corregedoria Geral da Justiça, no caso do Estado de São Paulo, pelo provimento 58-2015, ok? Então também vale a pena bater um papo. Como que é feito, então? Primeiro passo é o cartório, tabelião de notas, o cartório de notas do município, onde estiver localizado o imóvel, usucapiendo, para fazer uma ata notarial, chamada ata de constatação, a qual deverá constar a declaração de posse do interessado e inexistência de ações possessórias e reivindicatórias envolvendo o respectivo imóvel, tá? Ou seja, a posse tem que ser mansa e pacífica. Posteriormente, é feita a ata assinada, representada pelo advogado, conferida pelo advogado-advogada, deverá apresentar essa ata notarial e os demais documentos do registro de imóveis competente. E o registro de imóveis pode falar não, sim, fala não muitas vezes, tá? Então é importante isso também. O procedimento extrajudicial de usucapião envolve, sim, a análise da documentação apresentada e a publicação do edital de manifestação dos confrontantes do poder público. Quais são os documentos necessários? Se a gente for falar de documento necessário, eu vejo que são iguais, né? Tanto no usucapião judicial como no usucapião extrajudicial, são os mesmos documentos. E aí eu estou falando o quê? Da planta e memorial descritivo, assinado, inclusive, por profissional legalmente habilitado, prova da posse, através de contas de consumo, as seis mais antigas, as seis mais recentes, contas não só de consumo, mas também notas fiscais, recibos, fotos. Tem que ter anotação nessa ata notarial da responsabilidade técnica, né? Na verdade, nessa ata notarial não, no anexo, a topografia, precisa ter a anotação da responsabilidade técnica do respectivo conselho de fiscalização profissional, tá? Para que tenha validade a topografia, o georreferencial, documento anexo à ata notarial, tá? Outro detalhe também, assinatura dos titulares de direitos reais e de outros direitos registrados ou averbados na matrícula. Então, isso é importante.
Certidão negativa do distribuidor civil, da comarca, da situação do imóvel e do domicílio do requerente. Essa consulta é feita também pelo tabelião, ou o próprio advogado vai entregar isso ao tabelião, tá? Se tiver justo título eu já falei o que é, um contrato de gaveta, uma escritura pública, uma carta de adjudicação, uma carta de arrematação, um formal de partilha, tudo isso é a prova. O justo título é a prova da entrada no imóvel, de boa fé, da posse, tá? Então, ponto importante também. Quanto custa, professor Júlio, fazer os capião no cartório? Depende. Os serviços dos cartórios são tabelados por lei em todos os cartórios do país, tá? Então você vai ter que verificar a tabela de emolumentos. Você consegue facilidade digitando no Google tabela de emolumentos, atualizada, você consegue achar, ok? Então queria bater um papo com você aqui também. Olha só, eu falei aqui da uso capião administrativa ou administrativo. Muita gente confunde com extrajudicial. E eu falo isso porque essa confusão ocorreu até 2018. Então veja aqui, estou mostrando para você um artigo, 2016. Olha só, uso capião administrativo ou extrajudicial. Dá a entender que é a mesma, mas não é. Tá? Então uso capião judicial é ação, tem que respeitar o artigo 319 do Código de Processo Civil. Extrajudicial, escritura pública e registro no cartório de imóveis. E a uso capião administrativa é outra espécie de procedimento, tá? Então, cuidado, não é a mesma coisa. Então, nós temos no Brasil muitos artigos e muitos vídeos antigos onde existe um entendimento que é o mesmo. Não é, tá? Então, já foi pacificado que o administrativo equipara-se a REURB. Então, ponto importante aí para você não fazer confusão, ok? Então, vale a pena bater um papo sobre isso. Outro detalhe que eu queria falar com você aqui é em relação aos procedimentos. Então, nós temos três, tá? Três procedimentos para regularizar o imóvel através de uso capião. Quando eu falo aqui de uso capião, nós temos três procedimentos, mas pelo menos mais de 36 espécies. Normalmente, nesse livro aqui, que é o marronzinho aqui, tá? Essa é a primeira edição, essa é a segunda edição. Então, você que já adquiriu, que vai adquirir, ficou marronzinho agora. Mas é o mesmo livro, tem algumas atualizações sim. No meu livro, eu criei um cronograma de uso capião para ficar mais fácil de você entender. Na faculdade, olha só que bacana, olha que bonito que ficou aqui, tá vendo? Nome do uso capião, tempo de posse, requisitos e também a fundamentação. Na faculdade, eu tenho certeza que você aprendeu cinco espécies de uso capião. Se o professor é civilista de raiz, né, porque tem professor de direito constitucional que dá aula de civil, de civil dá aula de direito penal. Graduação é o samba do crioulo doido, né? Não é culpa do professor que tem boa fé, é culpa da instituição, da coordenação, que realmente quer tampar buraco, não quer contratar o professor, que dá trabalho às vezes contratar o professor daquela matéria. Então nós aprendemos daquele jeito. Na faculdade nós aprendemos o quê? Uso capião urbana, artigo 183 da Constituição Federal e 1240 do Código Civil. Aprendemos uso capião constitucional rural, 171 da Constituição Federal e 1239 do Código Civil. Lembrando que esse uso capião constitucional pode ser chamado de uso capião especial. É a Constituição de 88, o código mais recente. O código apelidou de uso capião especial. Então ficou, pegou. Uso capião especial urbana, uso capião especial rural. É a mesma coisa, tá? Não vai inventar mais uso capião que já tem bastante. Tem 36 espécies. Apesar de existir hoje 36 espécies de uso capião, na graduação nós aprendemos isso. No curso de transações imobiliárias também. Uso capião ordinária, uso capião extraordinária. Então, o que aprendemos a respeito do uso capião é muito pouco, é muito fraco. Nós deixamos de aprender modalidades importantes, práticas, tá? O indígena, acho que você talvez tenha ouvido falar, tenha aprendido. O coletivo, que é na lei 10.257. E a novidade, a última que surgiu, o uso capião de abandono de lar, que é chamado de sanção, punição. Eu vi outro nome outro dia, que é o uso capião de meação, vários outros nomes, né? O uso capião familiar, é tudo a mesma coisa. É o mesmo uso capião do artigo 1240A do Código Civil. Então, nós temos posses diferentes, posse de 5 anos, 10 anos, 15 anos, 2 anos, no caso, o uso capião de abandono de lar. Então, não dá para defender que todo uso capião precisa ter 10 anos de posse, seria um erro muito grande, tá? Volta aqui nos pressupostos. Nós temos três, você já está craque no assunto. Primeiro pressuposto que nós temos é a posse. Segunda, a posse tem que ser mansa pacífica. E o terceiro, animus domi. Só que isso são requisitos gerais, todos os capião tem que ter. Cada uso capião, são 36 modalidades, tem requisitos específicos, requisitos dele, daquele uso capião. Se você pegar o uso capião constitucional urbana, ou constitucional rural, ou especial urbano, especial rural, tem um limite de metragem. Se for urbana,
não pode ultrapassar 250 metros quadrados. Se for rural, não pode ultrapassar 50 hectares. Mas isso acontece nessas espécies, nessas modalidades. Em outras, não. O limite de metragem não é exigência, obrigatoriedade em todo o usucapião, tá? Então, ponto importante. Outra coisa que eu quero falar com você também, que é interessante aqui, tá? Esse usucapião não posso ter outro imóvel no nome, a título nacional, território nacional. Nem fração ideal, nem um pedacinho, senão vai fazer com que eu acabe perdendo a ação de usucapião ou o requerimento no cartório vai ser indeferido. Isso não acontece com todas as espécies de usucapião, tá bom? Deixa eu falar de algumas modalidades que você não aprendeu na graduação. Existe o usucapião, por vício documental. O usucapião é uma forma originária de quipropriedade. Quando feito no cartório é requerimento, quando feito no judiciário é ação declaratória. Por isso não tem réu. O advogado que coloca réu no usucapião em face de fez a peça errada. O judiciário, muito ocupado, às vezes fecha os olhos para esse erro. E às vezes erra também, pedindo para complementar o réu. Não tem réu, ação declaratória. Ação de mudança de nome, você já fez? Ação de indicação do público? Você vai fazer contra a mãe e o pai? Não tem lógica, né? É uma ação que você pede que o judiciário declare a retificação do seu nome para incluir, excluir, mudar. Então é uma ação que não tem réu. E o usucapião também. É uma ação que você faz para provar os pressupostos do usucapião e conseguir a propriedade. Então não tem réu, tá? Então escuta aí e anota isso aí. Existe o usucapião, então por vício documental, que tem o objetivo de sanar vícios registrais. Sabe aquele imóvel que não tem matrícula? E acontece muito no Brasil? Pronto, é esse o usucapião. Professor, eu já sou proprietário do imóvel, uma fração ideal, 50, 30%. Então, se você já tem a propriedade daquele imóvel, não a totalidade, caberia um outro usucapião. Usucapião tabular, ou usucapião de coisa própria. É o usucapião que você já aparece como proprietário da matrícula, não é integral, senão você não precisaria fazer o usucapião. Mas você já tem um percentual, já tem uma fração ideal, você já é coproprietário. Para complementar e para que você tenha tudo, né, seria o usucapião de coisa própria. Existe o usucapião ainda ordinária social, que é o usucapião de 5 anos, do artigo 1242, parágrafo único do Código Civil. Você precisa demonstrar que houve um cancelamento no registro de imóveis, de uma transação, compra e venda, mas ficou na posse. Existe o usucapião também extraordinária social, nós estamos falando de usucapião de 10 anos, do 1238, parágrafo único. Isso acontece quando existe a moradia habitual ou benfeitorias no imóvel. Então, também, muitas vezes, esquecido essas modalidades ou essa subdivisão. Isso é muito importante. Nós temos o conceito de usucapião também em outras esferas, até na psicologia, né? O usucapião emocional. É o marido que toma posse da mulher, ou a mulher que toma posse do marido, acha que é um objeto. Então, o usucapião é utilizado também. Mas voltando aqui para o direito, só a título de curiosidade, para dominar o assunto e aprofundar, você tem que saber de verdade. Você não vai saber pouquinho, não adianta. Tem que dominar o assunto. Quando nós falamos aqui de usucapião, quero sua atenção, porque hoje nós também utilizamos o usucapião de marcas e patentes, tá? Então existe isso sim, também essa possibilidade no direito empresarial. O usucapião é uma ação declaratória, então, onde eu conseguindo êxito, eu ganhando a ação ou requerimento, eu vou ter a propriedade. Quem faz o usucapião tem a posse, ou tem a propriedade mais parte. Quero lembrar a você, uma ação esquecida, quem tem o usucapião em andamento ou tem a posse para fazer o usucapião, se perder essa posse, professor Júlio, o sujeito tomou o imóvel, o sujeito invadiu o imóvel, só que eu não tenho registro. Cuidado, hein? Na faculdade nós não aprendemos o que é ação publiciana. Você sabe o que é ação publiciana? É ação publiciana, é uma ação para você recuperar a posse, reaver a posse do imóvel, quando você tem o direito de usucapião ou uma ação de usucapião antes da sentença, tá? Ela é uma ação doutrinária e jurisprudencial, e o Instituto é muito aceito pela doutrina, sim, ok? Inclusive, essa ação publiciana seria uma ação petitória. Petitória invertida, né? Como alguns falam. Então, muito interessante esse fundamento aqui. Então, quem tem usucapião andamento, quem tem direito de usucapião, dá para recuperar essa posse, sim, saiba disso. Essa ação tenho certeza que você não aprende na graduação. Hoje, gente, eu quero convidá-los, nós teremos o plantão de dúvida na pós-graduação de Direito Civil. Amanhã nós teremos o plantão de dúvida na pós-graduação de Direito Imobiliário, essa pós do portal ISO que eu te falei. Eu quero convidar você porque a aula, eu como coordenador da instituição, nós liberamos para todos, ao vivo, para todo mundo aprender, fazer pergunta. Mas professor, eu sou aluno, eu não quero, não tem que querer, não. Eu falo que isso daí
é liberado, porque muitas vezes tem gente que tem dificuldade ao acesso, então consegue no YouTube, e fora que no YouTube vem perguntas importantes. Então você que é corretor, corretora, advogado, advogada, leigo, que quer dominar o assunto, eu convido você a participar hoje do plantão de dúvida no meu canal no YouTube. Acessa lá, Professor Júlio César Sanz. Se você digitar no YouTube Professor Júlio César Sanz, você acha meu canal, tá? Acessa, se inscreve lá no meu canal e tem acesso ao vivo ao plantão de dúvida. É uma aula da pós-graduação em Direito Civil hoje e amanhã. Que horário? Às 19 horas, tá? Inclusive, eu vou explicar um pouquinho mais dessa ação pauliana. Quero lembrar também que as matrículas se encerram essa semana. Então, quem tiver interesse de fazer a matrícula na pós-direito mulher, faça sua matrícula para que você possa estudar com o professor, tá bom? Um abraço, muito obrigado. Desejo a você paz, amor e saúde. Eu tenho certeza que nós temos perguntas, mas já passamos o tempo aqui. Tem pergunta, Felipe? Ah, sempre tem, né? Lorival Coelho, um abraço, Lorival Coelho. No uso capião de imóvel rural, tem um limite de área para essa ação? Já falei, Lorival, ficou craque no assunto, hein? São 36 espécies de uso capião. Algumas espécies não têm limite de metragem. Se for no uso capião constitucional ou especial rural, tem 50 hectares, tá bom? Respondido aqui. Pinga fogo, aqui não tem. Quem entende, né? Como diz o Faustão, quem sabe faz ao vivo. A gente conhece o assunto aqui para ajudar você. Tem mais perguntas? Marcos, Márcio, Lorival, todo mundo está fazendo pergunta aqui, todo mundo está assistindo. Se inscreve no canal do professor Júlio, que vos fala aqui. Júlio César Sanz, professor Júlio César Sanz, porque hoje tem aula ao vivo às 7 horas. Eu espero vocês, hein? Marcos, se inscreve lá no canal. Bom dia, professor. Pergunta: o devedor fiduciante tem o um nome na matrícula, porém alienado ao banco. Ele tem posse ou domínio? Olha que interessante. Brasil é um sistema, né? Ele tem posse. Só o que acontece? Como existe um contrato de alienação fiduciária, um financiamento imobiliário, existe uma proibição jurisprudencial, doutrinária e também normativas que proíbe de fazer uso capião. Porque senão, todo mundo compraria um imóvel, financiaria em 30 anos, ficaria 10 anos no imóvel e depois deixaria de pagar. Faria uso capião. Então existe uma proibição, tá bom? Muita atenção em relação a isso. Respondida a pergunta aqui. Diego Ferreira, posso fazer uso capião extrajudicial no nome da filha do proprietário? Pode sim, tá? Pode sim. Só precisa provar a posse e fazer essa conexão na ação, no requerimento. No cartório, cuidado. No judiciário, muitas vezes a gente consegue, né, desenvolver teses no judiciário, levar para uma audiência de instrução e julgamento. No extrajudicial, gente, normalmente tem que ser muito tudo muito pronto. Né? Não pode ter contradição, litígio, tem que ter todos os documentos. Eu falo que o uso capião extrajudicial é lindo, na teoria, né? Na prática você tem que ir praticamente uma doação. Então, poderia ser feito, mas vejo que a forma mais adequada é o judicial, tá bom? Mais perguntas? Encerrou. Legal. Baita aula para você, didática, objetiva, com muito amor e carinho. Agradeço a você. E espero você na próxima aula, tá? Não esqueça de acompanhar. E tem aula hoje na pós-graduação que eu liberei para você. Só não ganha conhecimento quem não quer, tá? Nós vamos falar sobre a ação publiciana, que é uma ação que você tem a posse, comprou o imóvel regular e perdeu a posse. Professor, não tem luz no fim do túnel. Tem sim, é essa ação. Eu vou explicar na aula da pós. Tchau, gente. Muito obrigado. Até a próxima.